Sabe o que é isso aqui? Sistema de geopulsionamento, ó. Tem ninguém no comando. Ninguém aqui no comando, ó. Tem ninguém no comando. Apertou a tecla, parou tudo. Olha aí, ó. Olha como é que abastece, ó. Sem âncora, sem nada, ó. Só apertou o botão de geopulsionamento, ó. O motor fica paradinho ali, ó, guardando o lugar. A impressão que dá é que tá com âncora de proa e de popa. E ali, ó, só compensando. Aí fica fácil. Rapaz, esse negócio de funcionamento, olha só, parado, ventando que tá aqui. Ninguém comanda. Vou mostrar lá a força do motor. O motor, pra compensar e chegar no lugar certo. O negócio tá. Olha só. O cara assinar o recibo. Forte, vamos ver a hora, meia-noite,
aqui no comando, tá no turno. Tá falta chão demais. Maceió, 30 milhas. 30 milhas pra Maceió. E lavando aqui, ó. Ó. Tome onda. Fazendo média agora de 17, consumindo 130. Falta 16 milhas para chegar. Mas olha o tanque, ó. Eita porra! Ah, trabalho! Segue o jogo! Tome onda! Tá bom? Falta 5 milhas e estamos com 3% de combustível aqui no tanque. Chegando no porto de Maceió, sem reabastecimento. Estamos chegando em Maceió agora, são 1h30 da manhã. E aí, capitão? Hã? Pelo vivo tá lento, sem GPS. Em cima. Lá embaixo. Funcionou. Tu viu aí, ó? Não, eu tava vendo aqui, voltando aqui. Uhum. Sem rota. Sem rota, né? Ele não consegue fazer nada, mas eu tô sangrando. Agora eu tô aqui, meu irmão, molhado, né? Pô, eu vi, velho. Foi muita água, viu? Segundo dia, agora a gente vai fazer um abastecimento para tocar para Recife. Olha Andrade aqui, ó, trazendo diesel. Agora sim, bora, capitão. Agora vai ser o sistema. O sistema vai ser o seguinte: o sistema com bomba, bomba de 12 volts, puxando direto do barco pro tanque. Vou mostrar aqui. Vai ligar ali na tomada 12 volts. Ainda choca, você é 12 volts, você tá doido, você é bateria. Bora, Jubinha, não é nada, isso é só pro cara ficar acordado. Ideia massa, velho. Aí, ó, transferindo o diesel, ó.
Já estamos no segundo. Aqui veio passear não, aqui veio trabalhar, viu? Isso aí. Aqui teve mordomia não, doutor Eduardo. Aqui foi trabalho. Guilherme. Ei, chefe. Tá preparando o almoço pra gente, viu? E aí? É uma fechadazinha, depois desse lado do trabalho. Tá terminando aqui, viu, capitão? Fazer aqui uma peixarinha para a tripulação, né? Trabalharam muito. Esse peixe fresco que a gente pegou à noite numa onça. Depois de uma noite de trabalho, abastecemos o barco. Agora vamos parar para a gente almoçar essa peixada. Feita especialmente. Peixe fresco, nem levou gelo, a gente pegou à noite esse peixe. Que pena que a gente não filmou na hora que a gente conseguiu pegar ele. Porque estava à noite. Mas vamos agora almoçar.